Semestralmente, centenas de alunos tentam a sorte de conseguir uma vaga na Casa do Estudante Universitário da Universidade de Brasília, a CEU. No entanto, são bem poucos os que conseguem vencer esta luta. A reitoria é o ponto de partida na dura caminhada rumo à CEU. No início de cada semestre, nós abrimos um período de solicitação para os programas de assistência estudantil, né? Inclusive de moradia estudantil, no início de cada semestre. Então, o aluno interessado, né, ele nos procura, preenche um formulário socioeconômico preliminar, ele estando apto, né, a concorrer, a participar dos programas, vai ser agendado um horário para esse aluno. Nesse horário agendado, ele já vem portando toda a documentação. A partir dessa documentação, nós fazemos a análise socioeconômica. E a partir dessa seleção socioeconômica, o aluno é classificado como baixa renda 1, baixa renda 2 ou não prioritário. A prioridade para a moradia estudantil é o aluno baixa renda 1 que não possui família residente no Distrito Federal. Uma vez contemplado com a vaga, o aluno dirige-se ao Serviço de Moradia Estudantil da CEU, onde será informado sobre os próximos passos a seguir. Para você, com certeza, foi orientado na SPS, ou comunicado pela direção, e vai ser realizado futuramente uma reunião com todos os contemplados aqui no Terra do Bloco B. E lá são deliberadas a forma de encaminhamento com uma recepção de novos dos moradores velhos, para a gente se enquadra nos perfis, para, com certeza, pagar um apartamento e lhe dê a guarida. Cara, aí vai ter um problema. Aqui tem a vaga, só que é só para quem faz exatas. Porque todo mundo aqui faz exatas e nós não queremos pessoas das artes, nem cênicas, nem artes de tipo nenhum. De onde você é? Luziane. Como é que você conseguiu vaga, sendo que a Luziane é tão perto? Imagina, o Zé Quiseiros lá foi aprovado. Então, eu te desejo sorte, só que aqui só o pessoal das exatas, falou? Fica mesmo, obrigado. De nada, tchau. Beleza? Eu sou Luiz Alberto, aluno de artes cênicas. Fui aprovado aí e fiquei sabendo que esse apartamento tem uma vaga disponível aí. Vaga disponível tem sim. O único problema é que você tem que se enquadrar ao perfil do apartamento, né? Eu vou te encaminhar para uma pessoa mais velha aqui, porque eu sou recente também. Entra aí. E aí, tem um morador aí. Só querendo conversar contigo para ver se ele é solicitado no apartamento. Como é que é seu nome? Meu nome é Luiz Alberto e eu sou de artes cênicas e fui contemplado com uma vaga, né? E fiquei sabendo que aqui tem uma disponível aí, como é que faz aí? Tem uma vaga aqui. Aqui, ó, local de estudos. Aqui nós temos duas pias que a gente usa aqui também, dá acesso à nossa cozinha. Beleza? Ah, tranquilo. Aqui é a escada pra subir pros quartos. Olha, aqui nós moramos em quatro pessoas, certo? Então você vai ser a quinta pessoa. E a gente divide bem as funções aqui, não deixa nada bagunçado, pra você pode ver que o apartamento tá limpinho aí.
Nós só estamos dando um trato aqui agora na cozinha, porque tentando fazer o almoço aí, né? Então aqui é os banheiros. Ah, beleza. E como é que funciona o esquema do rango aí? Ah, o esquema do rango aqui é cada um por si, Deus por todos, cara. Aqui cada um vai fazendo, cada dia um providencia alguma coisa. Geralmente ninguém tá aqui, né? E a gente almoça no RU, almoça e janta no RU. Então vamos subir, vamos pra cá, vamos voltar pra sala pra gente... Aí tem outra coisa também, né, cara? Tu não ronca não, né? Pô, eu não sei não, eu não né, cara? Porque... O último, tivemos um morador aqui que roncava, cara, não deu pra ficar aqui não. É da Humanas aqui, a gente estuda pra caramba, então... Pô, se o cara ficar dormindo, o cara deitava aqui nesse sofá aqui e começava a roncar de dia. Aí não teve condições, entendeu? Mas beleza. Então, beleza. Então a gente vai fazer, tem também os 15 dias de adaptação. Você sabe como é que funciona, né? Não, você vai ficar conosco aqui durante 15 dias. Depois desses 15 dias, se o grupo se adequar, se todo mundo aceitar, aí você vai permanecer no apartamento. Então, tá beleza. Ótimo assim? Então tá tranquilo. Então beleza. Então seja bem-vindo. Falou.